caótica gostou de você e disse que tá disposta a negociar a gema. Agora a notícia ruim. Ela quer ser paga na forma de... Peraí, vou falar exatamente o que ela disse. Uma manobra tão perigosa e pauleira que faça os deuses borrarem suas calças divinas. Então, melhor usar o cinto, né?